Oi, meus pipocos, olha a é minha burro, burra. Ei, então a dica hoje. Meu brinco tá bonito assim porque tá sem a tarraxinha, porque eu sou dessa. Eu boto só pra, pra pensar que eu sou bonita. Peraí, que eu vou botar no pausa para botar meu brinco. Voltei a ser bonita, botei o um brinco. Sim, como você está linda, eu sei. Mas aí, a minha amiga Lourdes, que mora no Sudeste, ela disse que ela tem quase faz 70 anos, e ninguém diz que ela tem essa idade. Por quê? Ela, ela se falsifica igual eu. Me falsifiquei. Aí ela disse assim, vou te dar uma fórmula da juventude. E eu já me vi dentro do busto da minha mãe. Eu disse, oh, shit! E é para ficar jovem. Vamos embora, chega, chega, passa a informação. Ela disse que tem que dar, é... ela deu os, os nomes que é caro, e os nomes que é similar. Aí ah, eu pensei. Vou ficar com esse similar quando sou viado, né? Aí, eu seja, vou mostrar para vocês. E o nome de que ela disse. Os original Ela não nesse original. Ela disse que só aparece para ser só de cuidado. E eu prometi que eu ia mandar beijo para duas meninas. Que elas sempre são fiéis comigo. Você tá me assistindo, quer dizer, todo mundo, né? Todo mundo baseado nas visualização Beijo, Ju. Que é Júlia, que mora na Bahia, que fala muito é esquisito. Ela é a mãe dela, Franca, é Francisca. Beijo, grata pelo carinho. Ela, elas colocou na televisão. Vixe, Maria, eu tô, eu tô na televisão. Valeu, minha Nossa Senhora. E outras meninas também, né? Maria Vieira também me assiste. Todo mundo me assiste. É porque se eu for lembrar o nome, eu vou levar um voador e mortal combate. Então eu vou citar essas duas, por causa que elas, elas mandam print para mim. Aí não tem como chamar de mentirosa, né? Ah, meu Deus do céu. Vamos lá, vamos ficar bonita? Oh, você vai precisar de um frasco. Esse frasco, eu sou chico, oh, por isso que eu sou jovem. Mentira, isso aqui já acabou já faz tempo, mas eu não jogo não. Vai ficar comigo até o dia do juízo final. Você não vai embora da minha casa. Quando acabar essa diquinha, eu lavo você e boto de novo, porque eu sou dessa. Vamos lá. Você vai precisar de bem Pantó. É o original, né? Eu não comprei um bem pantó. Eu comprei um genérico. Um genérico. Pode ser esse. Ou esse. Que é da bunda de cair. Entendeu? Eu fui lá, eu roubei. Eu fiz que boto nas partes dele e fico botando no meu rosto. Porque tu sabe, né? Vó é vó. Honesto que só a misericórdia de Deus. Como é que eu vou pro céu? Ou uma pomada de assadura. Você vai precisar de. Será que? Deixa eu ajeitar aqui. A precisar desse óleo aqui. Sim, a mulher, eu não tenho esse óleo. Ele é caro pra caramba. Mulher, eu vou te dar o genérico. Tu não sabe que eu sou o pipoco do trovão. Óleo de coco. Porque o óleo de coco, ele também tem a mesma função. Ele hidrata a tua pele, mulher. Tu pode usar o óleo de coco na tua tarraxinha, no teu rosto, nos teus pés para rastão. Ou seja, tu sai feia porque tu é ruim mesmo. Vai pra lá, picha da cabeçona. E outra pomada de assadura. Oh, esse aqui tem óleo de amêndoa, que todo mundo sabe que é o pipoco do trovão. Contém glicerina, que todo mundo sabe que também é o pipoco trovão. E óxido de zico, Isso aí eu não sei o que é isso não. Deve ser um palavrão qualquer. Aí você vai, pega. Deixa eu fingir que eu, sei, eu sou uma blogueirinha. peraí aí, para o alto e avante. Esse daqui é de Kaique. Olha como o bichinho usa a pomada, meu Deus do céu. Isso... É de Kaique, tá? Mas é porque eu tô botando na bunda dele. A mãe dele não tava tá vendo esse vídeo, não, graças a Deus. Porque essas aí que eu tô botando aqui são as opções de apumada, tá? Porque se às vezes tu não tem essa daqui, ó, que é Nistantina, que tem o mesmo palavrão da outra, aí tu vem para de assadura, que tem tudo que tu precisa. Partiu pra violência. Eu vou espremer até sair a alma. A gente nem precisou muito, porque a bichinha preferiu logo morrer, logo na minha mão. E o óleo, você escolhe ou óleo de coco ou óleo de rosa moscada. Eita! Aí você escolhe esse óleo ou este óleo. Eu vou escolher este óleo só porque eu pedi emprestado <laughs> para me gravar para dar as opções. Mas eu disse a ela que eu não ia usar. Eu não estou usando, tá, gente? Pelo amor de Deus. É só um pinguinho. Aí você fica usando. Eu não, eu não peguei o óleo da menina. Eu tô usando só o óleo de coco. Aí você mexe, remexe, procura mais não vê. Essas pomadas aqui são opcionais, entendeu? Se você não tiver essa, bota essa. Se você não tiver essa, bota essa. Se você não tiver, se você for rica, você usa tudo original, o pantol Se você não tem esse, aí usa esse. Tá certo? Ó. Aí você pode usar todos os dias, à noite. Essa dica você também pode colocar nos teus pés, bota uma meia, vai cicatrizar a, teus, a raiz dos teus pés, é uma planta. É? O, o machucado dos teus pés, porque todo o pé, o rosto, qualquer parte do seu corpo vai ser de carinho. Se você não hidrata, então tu não é opa, não... bicha da cabeçona. Ó. Aí eu botei no rosto, por isso que eu fiquei bonita. Aí eu botei no rosto. Aí as pessoas dizem, sim, como você é linda. Aí que que tá certo. Você faz isso à noite, todos os dias. Eu uso durante o dia, porque de noite eu tô preguiça. Mas já que você é uma menininha, aí você, você segue a regra, tá? Eu, porque às vezes eu penso que eu não sou mulher, não. Eu sou... Quer dizer, eu sou, mas no não tenho coração. Tenho um coração, mas também não uso. Ô, oh, meu Deus do céu, eu tô morta, hein? ó oh, me diga isso quando fiquei linda não me diga quando fiquei jovem toma no peito Uf.